roteador Wireless D-Link é um excelente exemplo de aplicação da tecnologia sem fio. Sem cabos, a utilização do computador torna-se mais prática e você pode acessar a internet com todo conforto. Ideal para residências e pequenos escritórios, este roteador combina alta velocidade com recursos de segurança. Ideal para as pessoas que estão criando suas primeiras redes wireless ou para usuários avançados que buscam proteção e filtragem de conteúdo. Ele possui capacidade para mais de 50 máquinas conectadas e 4 entradas para conexão cabeada. Seus recursos incluem funções para habilitar ou desabilitar portas de comunicação selecionadas. O roteador Wireless D-Link é ideal para usuários de computadores portáteis que desejam eliminar o vínculo com os cabos e a falta de mobilidade. A velocidade de transferência de dados é 3 vezes maior do que a velocidade dos roteadores comuns. Roteador Wireless D-Link. Tecnologia sem fio, com alta velocidade e segurança.